Eu não sei como é que tá o tempo aí na sua cidade, aí na sua casa, mas aqui em Londrina hoje, gente, tá um tempo de chuva, preguiçoso, só dá vontade de ficar em casa. E nessa hora a gente fala, ai, parece que eu não vou treinar hoje, não. Vai sim, a gente vai treinar em casa. Eu só quero que você separe uma meia escura de preferência, tá? Porque a gente vai precisar. Seguinte, gente, nós vamos trabalhar hoje abdômen, glúteo e perna. Uma aula de gap maravilhosa. E por que, Carol, que você quer que eu esteja de meia escura? Porque a gente vai usar o chão aqui, tá? A gente vai deslizar a perna pra lá, deslizar pra cá. Vocês já viram isso na internet, gente? É uma delícia. Gente, mas queima uma caloria, isso cansa. Mas antes de começar, faz o favor aí, curte esse vídeo, compartilha com alguém pra você chamar essa pessoa pra treinar com você. E se não for inscrito no canal, se inscreve já. Vamos começar? Então vamos começar, gente? Ó, tô pegando aqui nosso cronômetro, então vai fazer plum plum barulhinho aí na tela, tá? Aí você vai saber a hora de trocar o movimento. Não se preocupa, fez barulho, é a hora de trocar o movimento. Então vamos começar a nossa aula de gap, glúteo, abdômen e perna. Pra quem nunca fez aula de gap, vai ter a oportunidade de fazer uma aula de gap diferente. E meia escura pra não ter perigo de você limpar o chão da sua casa encardicando sua meia, né? Ou uma meia velha, tá bom? Então vamos lá, o primeiro movimento, aqui, seu colchonetinho ou seu tapetinho, o que for, você vai apoiar as suas costas, apoiar os pés no chão, travar seu abdômen, tá? Trava o abdômen, levanta o bumbum, eu vou soltar o timer, a gente vai escorregar as duas pernas pra frente, voltar, descer o bumbum. Esse pega a perna, gente, isso aqui é de matar as coxas, acabar com a celulite. Ah, lá, vai começar. Preparou? Ai, Jesus. Levanta a perna. Estica, volta e desce. Repete. Subir. Estiquei, voltei e desci. Onde que eu tô sentindo? Na hora que eu estico as duas pernas, eu sinto muito, muito mesmo posterior de coxa. Essa parte aqui, tá? Subir. Estiquei, voltei e desci. Subir. Carol, eu preciso de uma opção de baixa intensidade porque eu já tô morrendo. O que que você faz? Respira mais tempo aqui embaixo. Levanta. Segura mais tempo aqui em cima. Faz devagarzinho. Volta. E desce. Descansa mais a hora que tiver aqui. Ah, não. Pra mim tá muito fácil. Aí, ó. Bye, bye. Você manda ver, você vai fazer mais rápido. Eu sei que é difícil, porque pra mim também é difícil. Você acha que eu não tô sentindo queimar minha parte de trás da coxa? Muito! Mas a aula de gap é isso. Aqui a gente tá trabalhando bumbum e posterior de coxa, né? Por quê? Bumbum? Bumbum não acaba aqui, não. Bumbum acaba aqui embaixo, pertinho do posterior. Agora você vai virar. Põe seu colchonetinho aqui na frente. Faz posição de prancha. Valendo, ó. Posição de prancha. Trava o abdômen e você vai abrir as duas pernas, fechar. Abrir as duas pernas, fechar. O que que você tá trabalhando aqui? Aqui você tá trabalhando muito mesmo o abdômen. Você tá trabalhando também ombro, costas, trabalha o core como um todo, né? E a hora que você abre a perna pro lado, você também trabalha bumbum, você trabalha o glúteo médio, que é essa lateralzinha do seu bumbum. Então, ó, cotovelo exatamente embaixo do ombro, manda ver. Ai, Jesus, isso aqui é muito cansativo, gente. Eu sei. Mas aguenta que vai valer a pena. Continua, abre, fecha. Abre, fecha. Carol, preciso de uma opção de baixa intensidade. Ó, joelho no chão, tira o joelho, abre, fecha, joelho no chão, descansa. Apoia, abre, fecha, descansa. Tira, abre, fecha. Essa é a sua opção mais leve, tá? Precisou de uma opção mais leve, faz aqui. Ai, dá uma descansada rápida, eu vou mudar o movimento. A posição é a mesma, só que a gente vai puxar as duas pernas pra frente e voltar pra trás. Preparou? Ai, meu Deus do céu, e agora é a hora, ó. Puxei, levantei o bumbum, voltei. Levantei o bumbum e voltei. Pode levantar a bunda, Carol? Pode, ó, do jeitinho que eu tô levantando. Faz com cuidado, com carinho, continua, com carinho esse movimento. A hora que você volta a perna, que você puxa a perna, você tem que puxar contraindo o abdômen, como se você fosse trabalhar o abdômen de baixo pra cima, tá bom? Continua aí, vai lá, ó. Puxei e voltei. Continua. Puxei e voltei. Ai, puxa. Não para, não me abandona. Continua aí. 15 segundos, eu tô olhando o timer. Puxa. Volta com cuidado.
Puxa, volta com carinho. Força, gente, foca no resultado. A bunda nem levantando direito, mas tá. Puxa, e volta. Recupera. Ai, agora você vai fazer o quê? Agora você vai trabalhar com as duas mãos apoiadas no chão e vai fazer o escalador, aquele que você puxa uma perna de cada vez. Apoiei a mão, travei o abdômen, puxei um, puxei outro, puxei um. Ai, força, gente. Carol, quero uma opção pra isso. Joelho no chão. Tira joelho, puxa um, volta, puxa outro, volta. Joelho no chão, respira. Um, outro, respira. Isso é só se você estiver morrendo. Se estiver aguentando, continue vendo direto comigo, tá bom? 30 segundinhos, passa rápido. Puxa, puxa. E agora eu não quero saber de você, deixando a sua bunda arrebitada lá em cima. O movimento é outro, não tem bunda arrebitada lá pra cima. O movimento é outro, é aqui baixinho, tá? Puxa, puxa. Força, 15 segundos. Não me abandona. Vem, não para. Não para, força, você consegue. A gente vai junto. 2 segundos. Ai, e volta lá, no primeiro. Ai, coloca lá seu tapetinho ali pra trás. Deita, apoia as costas. Levanta, estica, dobra e desce. Bota esse bumbum pra trabalhar. Estica, volta. E desce. Pensa uma coisa. Se você não subir bem o bumbum, você não vai conseguir pegar os glúteos. Eu quero que você levante bem o bumbum. Estica as duas pernas quando você tá com o bumbum lá no alto, tá? Ai, Carol, eu não aguento. Aguenta sim. Vamos junto. Manda energia pra mim que eu mando pra você. Você não quer resultado? Você não quer a coxa mais durinha? O bumbum mais arrebitado? É isso aqui que a gente tá buscando. A gente tá buscando junto. Vem. Sobe, estica, desce e volta. Ai, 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 estica, desce, mais, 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 estica, desce. Tá quase, gente, nós já vamos mudar o movimento, já, já. Respira bem, vira com cuidado, pega seu tapetinho, põe lá na frente, cotovelo apoiado no tapetinho. Prancha, abre e fecha a perna. Abri, fechei. Abri, fechei. Quero um jeito mais fácil, Carol. Lembra, ó. Abre, fecha, joelho, respira. Tira o joelho. Abre, fecha. Ah, quero um jeito mais rápido, mais intenso. É só abrir e fechar diretão. Ah, tô com a garganta seca já. Vem. Abre, fecha. Abre, fecha. Você que tem piso frio em casa, que não é chão laminado, pode colocar um paninho embaixo. Vai ajudar, tá? Embaixo de cada pé. Vai ajudar a fazer o movimento, vai ajudar a deslizar aí no seu piso. Tá quase, gente. Agora faltam, tô olhando ali. 15 segundos! Aguenta, 15 segundos não dá pra nada. Você sabe que não dá nem pra escovar o dente. Então vai. Manda ver. Bora, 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 bora. Não para! Não me deixa! Vamos! Ai! Jesus amado, recupera. Ah, tem mais? Você vai apoiar o cotovelo de novo e fazer aquele que a gente puxa a perna, tá? Preparou? Valendo. Para de descansar e de dar migué aí, hein? Volta embaixo. Sobe o bumbum. Contrai o abdômen. Volta embaixo. Sobe o bumbum. Volta. Subi. E voltei. Eu sei que você tá querendo descansar, porque eu também quero. Se você precisar descansar, você faz isso, ó. Descansa aqui rapidinho. Aí, de novo. Repete. Aí, descansa aqui rapidinho. Recupera. Ai, caramba, mas meus ombros estão doendo demais. Faz assim, ó. Chacoalha o ombro rapidão e já volta aqui pra baixo. Puxei. Voltei. Só não vale parar no meio da série. Parar de vez, não. E voltei. Gente, 15 segundos. Não passou rápido daquela vez? Vai passar rápido agora também. Vem. Força. Puxei. 8 segundos, ai! Mais, mais, mais! Recupera rápido. Ai, me espera, eu juro que é a última sequência, eu juro. Eu também tô derretida aqui. Para não, vem comigo. Mão apoiada. Ai, Jesusinho. Trava o abdômen, puxa uma perna.
puxa outra. Puxa uma perna, puxa outra. Vou fazer errado pra você ver, tá? Aqui eu não quero você aqui, bunda alta, não. O corpo é que nem uma prancha, reto. E eu não quero você com a mão na frente e o ombro pra trás. Ombro exatamente em cima da sua mão, fechado? Vamos lá. Puxa um, puxa outro. Um e outro, força. Aguenta. Já foi metade. E é o final do treino. Juro, juradinho. Vem. Preciso descansar, o que eu faço? Respira. Tira joelho. Puxa um, puxa outro, volta. Põe o joelho no chão. Tira joelho. Puxa um, puxa outro, volta e apoia. Agora, pra faltar, faltando 7 segundos pro final, eu quero você aqui, ó. Rápido, rápido. Força, vem. Ah, fala sério. Tô morta, mortinha, mortinha. Mortinha da vida. Se quiser deixar esse treino ainda mais potente, faz mais uma vez essas duas sequências. Coloca aqui nos comentários o que você achou. Ai, Carol, meu piso é gelado, frio, não escorrega o pé. Põe um paninho e me conta como foi. Compartilha aqui também sua experiência para as outras colegas verem. Ah, eu coloquei um paninho tal, o paninho tal foi bom, deu para escorregar bastante. Não, esse paninho tal não deu. Ah, foi com a minha meia ficou suja. Ai, foi bom que eu já limpei o chão da minha casa, já faxinei, né? Conta aqui nos comentários pra gente, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de curtir o vídeo, compartilhar e até a próxima aula. Beijo!